Olá, trailerandos! Essa é mais uma edição do Trailerando News, a sua atualização no mundo das notícias do campismo e do caravanismo. Se você assistiu a nossa edição de quarta-feira, dia 1º de abril, anteontem, hoje é sexta-feira, dia 3, você deve ter visto a notícia do Eduardo, pai do Felipe, que estava sorteando uma perua Kombi, estava rifando, na verdade, uma perua Kombi para ajudar a custear o tratamento do Felipe. Felipe nasceu com paralisia cerebral, logo depois do seu nascimento, a esposa do Eduardo faleceu. Ele está tendo aí que custear, ele trabalha, tem que trabalhar para sustentar o Felipe, o tratamento. Tem cuidadoras, isso tudo tem um custo bastante alto. Então ele teve a ideia de rifar uma Kombi para poder ajudar nesse tratamento. E qual foi a minha surpresa? Ontem, quinta-feira, eu recebi uma mensagem do Eduardo. Eu vou até ler a mensagem para vocês, dizendo que foi um sucesso muito grande, a Kombi já foi sorteada, ele dá os detalhes, eu vou ler para vocês, vou deixar algumas dessas informações aqui na descrição do vídeo, e ele está sorteando um Fusca agora. Então, deixa eu ler para vocês a mensagem que o Eduardo mandou para a gente. Boa tarde, Ricardo, tudo bem? Aqui é o Eduardo, pai do Felipe, que rifou uma Kombi para custear as despesas com o tratamento dele. Primeiro, quero agradecê-lo pela divulgação no seu canal. A Kombi foi sorteada no dia 15 do 3 e o ganhador foi o senhor João Papadiuk, de Curitiba, de 65 anos. Final do telefone 1692. Devido ao grande sucesso da rifa da Kombi e repercussão na mídia, consegui um Fusca para dar continuidade nas rifas e manutenção das necessidades do meu filho. Algumas pessoas que viram a sua divulgação me procuraram para comprar as cotas da rifa do Fusca. Agradeceria muito, mais uma vez, se o senhor pudesse divulgar essa rifa também e a nossa página no Instagram, onde estou fazendo as prestações de compras. Deus abençoe sempre. Então eu vou deixar aqui embaixo os endereços que ele deixou, as referências que ele deixou, e se você puder colaborar, entra lá, veja os detalhes. No Trailerando News da edição de quarta-feira eu deixei o celular, né, o WhatsApp do Eduardo, se você quiser entrar em contato diretamente, eventualmente pode querer fazer uma doação maior, eventualmente pode, enfim, querer algum detalhe. Então dá uma olhada lá e entre em contato direto com ele. A gente fica super feliz, eu quis colocar esse vídeo extra para dar essa notícia para vocês e da nossa parte, o pouco que a gente colaborou, a gente fica muito feliz. E é isso aí. A gente se vê então na próxima edição. Amanhã, sábado, vai ter o nosso vídeo de viagem, não perca. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, clica no sininho para receber as notificações. Deixe seu like, espalhe pelo menos esse vídeo aqui nas suas redes sociais, com as pessoas que você gosta. Vamos ajudar aí o Eduardo, vamos detonar, rifando esse Fusca aí para ajudar o Felipe, tá bom? A gente se vê trailerando por aí. Tchau!